Vamos lá, dona Gabi, o Roberto Azevedo já divide tela comigo para toda Santa Catarina. Aqui está ele, o comentarista do SBT, que hoje fala ao vivo, direto da Casa da Agronômica, onde deve chegar a qualquer momento o ex-presidente da República, Jair Bolsonaro, acompanhado da ex-primeira-dama, Michele Bolsonaro. Cumprem a agenda aqui em Santa Catarina. Roberto, novas informações para a gente, por favor. Bom, Fernando, está confirmado pelo menos uma informação que a gente tinha antecipado durante esta pré-informação sobre a vinda do ex-presidente Jair Bolsonaro e da ex-primeira-dama Michele Bolsonaro. Os dois vão se hospedar aqui na Casa da Agronômica. Vão, inclusive, dormir aqui na Casa da Agronômica, porque tem um evento amanhã do PL Mulher e a ida depois a Ituporanga, que encerra esta viagem oficial do Partido Liberal, porque é uma viagem absolutamente político-partidária, visando as eleições de 2024. Agora há pouco também a gente teve a confirmação que aqueles dois veículos que saíram com o governador Jorginho Melo foram para buscar o ex-presidente no aeroporto. Ele deve estar chegando a qualquer momento aqui. Havia um pequeno atraso em alguns voos hoje de manhã no aeroporto internacional Hercílio Luz por conta do mau tempo, inclusive com a equipe de segurança do ex-presidente Jair Bolsonaro. Lembrando que ele vem a Santa Catarina participar de um evento do PL Mulher, onde Michele Bolsonaro é a presidente nacional. Volto a repetir, Jair Bolsonaro é o presidente nacional de honra do PL. Ele que também vai manter encontros e vai se transformar, de fato, até nas palavras do governador Jorginho Melo, no maior capitão eleitoral da eleição municipal do ano que vem, para buscar votos para o PL e para aqueles candidatos, principalmente nas principais cidades de Santa Catarina. A expectativa é que ele chegue, era que ele chegasse por volta de meio-dia, agora é meio-dia, quase meio-dia e meia, e ele vai fazer uma série de reuniões. A primeira delas, um almoço com prefeitos, o governador e a vice, e também a bancada do PL na Assembleia Legislativa. Mais detalhes eu trago daqui a pouco, estamos na expectativa da chegada do governador Jorginho Melo e do ex-presidente Jair Bolsonaro.